começa o Slim de hoje mostrando para você uma verdadeira paixão de piauienses. Paixão sobre quatro rodas. Estou falando do Clube do Fusca do Piauí. Esse clube já existe desde 2014. Acontecem reuniões semanais, todos os domingos, no Complexo Turístico Ponte Estaiada, e são muitos os associados. E hoje eles resolveram se confraternizar num espaço fantástico. Eu estou falando do Titara Pesque e Pague. E é claro que o nosso programa não poderia deixar de mostrar todos os detalhes, especialmente para vocês, aqui no Slim. Bom, gente, o Clube do Fusca do Piauí já existe desde 2014. Hoje é presidido pelo Roberto Bittencourt, que a gente vai falar um pouco mais para a gente conhecer. 2014, hoje já são quantos? São associados e inscritos? Como é que funciona, Roberto? Nós hoje contamos com em torno de 110 inscritos e temos em torno de 60 frequentes, né? Que os nossos encontros são realizados todo domingo a partir das 10 horas. Na Ponte Estaiada, e de vez em quando a gente faz algumas viagens, né? Por exemplo, agora na semana passada nós tivemos a São Gonçalo do Piauí, que foi o segundo encontro meio norte do Piauí. Bacana. Como é que começou essa paixão pelo Fusca? Se você quiser acreditar, meu Fusca, ele foi meu primeiro carro, ainda hoje é meu. Sério? Tenho ele há 33 anos, comprei em 1983 na Vemosa ainda, e ele ainda hoje é meu. As pessoas pensam, você tem para você manter esse hobby, a gente pode dizer, essa grande paixão, é preciso um investimento, principalmente no seu caso, que tem um carro já há 30 anos, que é para você dar manutenção, para você manter ele com o aspecto de exatamente de um carro novo e com a vitalidade, precisa se investir muito, né? O Fusca é barato, tudo dele é barato, mas as pessoas vão se apaixonar, as pessoas que se apaixonam mesmo pelo Fusca, eles vão gastando bastante. Querem incrementar cada vez mais. Não, tem gente que gasta muito, viu? Um rapaz ali pegou um 76, se você ver, pensa que ele é um Itamar. Então isso é a paixão mesmo, né? Hoje nós temos muitos que começaram com um carrinho ainda meio bagunçado. Hoje o carro, se você ver, não acredita. Agora, aquelas pessoas, Roberto, que tiverem interesse de poder também fazer parte dessa família e se integrar, o que elas precisam fazer? Devem procurar quem? É só ter um Fusca, procurar a gente lá na Ponte Estaiada de domingo, a partir de 10 horas, que... Se integra a equipe, tá valendo. Valendo, não tem problema nenhum, não. O Arquelau Melo faz parte do Clube do Fusca do Piauí desde 2014, foi o ano da fundação. Como é que começou a tua paixão pelo Fusca, Arquelau? Bom, minha paixão foi desde criança. Minha mãe teve dois Fuscos. Meu primeiro carro foi um Fusca, né? 1980. Aí depois de um tempo eu tive que vender, porque eu fui casar e aí precisava viajar e não tinha segurança no carro, não entendia que o carro era muito bom. E aí eu tive que vender o Fusca, e aí vendi o Fusca e depois de um tempo, minha avó tinha um Fusca em 1979 e eu chamo ele de Biza. E aí minha paixão voltou, né? Eu vendi uma moto, comecei a reformar o carro e disse pra mim assim, rapaz, esse carro vai ter tudo que um Corolla tem. E aí eu comprei um Fusca, aí esse Fusca... Incrementou da melhor forma possível. Incrementei, botei ar-condicionado, Bluetooth, sistema ABS, rodas, tudo que um carro moderno tem hoje, meu Fusca tinha. Aí surgiu um desafio pra gente ir pro Chile. E aí meu Fusca era 1300 L, né, luxo. Eu fui a João Pessoa nele, pro 8º encontro nordestino. Ele desenvolveu bem, mas uma viagem de 2.600 quilômetros, em relação à viagem de 16 mil quilômetros, que é o que eu quero fazer no próximo ano, que é a meta, né? A meta da gente. No próximo ano nós vamos ao Chile, expedição ao Chile. E aí eu tive que mudar o carro, né? E aí, em vez de eu mudar só o motor do carro, aí apareceu uma oportunidade. Aí hoje eu tô com um 1994 Itamar, um motor mais moderno, né? Piso original. E aí eu comecei a colocar tudo que eu tinha no Fusca 1979, eu coloquei nesse carro. Ar-condicionado,
vidro elétrico, som, sistema de atendimento Bluetooth. Esse estofado é um estofado diferenciado. No Nordeste, no último encontro nordestino eu tive lá, foi com o meu carro, foi um carro conceito, porque o sistema de ar-condicionado original, o mexicano, ele pega de uma ponta a outra. Essa parte fica abaixo do painel aí. O tecido é um tecido italiano, ele é um xadrez italiano. Então, assim, é um carro que chama a atenção, certo? Esse carro ele está pronto para ir para o Chile, certo? Que eu vou agora em julho de 2017. Não preciso fazer mais nada nele, só mesmo entrar. Tá preparado. Tá preparado. Inclusive, endossado pela esposa, né? Que minha esposa foi para Caruaru, a gente foi nele, não baixou nem óleo. Esse lugar que a gente está mostrando aqui no Slim hoje, encantador, tenho certeza que você deve estar curioso para saber onde é que a gente está. É o Titara Pesque e Pague, um espaço fantástico para você conhecer, até mesmo aproveitar hoje o domingo com a família e conhecer, de certa forma, até buscar esse contato com a natureza. Eu vou conversar agora com o Francisco Brito, que é o proprietário desse espaço. A gente vê que é uma proposta bem contato com a natureza, as pessoas têm a oportunidade de pescar, ou seja, é uma proposta completamente diferente daquela coisa mais urbana, né? É, a nossa estrutura aqui, ela de início, ela foi feita para um criatório de peixe e camarão. E depois, eu conversando com meu filho, resolvemos abrir um pesque-pague e fizemos toda a adaptação e a nossa proposta é explorar o turismo rural. Como é que funciona o pesque-pague? Quem pode pescar? O que, que se pesca ali? Como, fala pra gente entender um pouco mais sobre aquele espaço. Qualquer pessoa pode vir e pescar, mesmo que não tenha molinete, que não tenha vara, que não traga nada. A gente aqui tem tudo para alugar e ali nós temos alguns tanques que tem peixe de couro, peixe de escama, tem mandi, tem pintado real, tem surubim. E peixe de escama nós temos tucunaré, tambaqui, tilápia. Se quiser comer o peixe que pesca, a gente faz aí, né? Já tem a cozinha preparada para isso. E também nós temos peixe de água doce e de água salgada. Aqui funcionava a Casa do Brito e hoje é um restaurante. A gente vê que uma estrutura bem, bem interessante, algo bem aconchegante, justamente para poder conseguir atrair esse público que vem buscar esse turismo mais fora da cidade. Eu peguei a minha casa e fiz uma adaptação para um restaurante, né? Um restaurante climatizado, aproveitando uma cozinha grande que eu já tinha na minha casa. E era uma casa de fazenda que foi adaptada para receber bem as pessoas, certo? Tem gente que gosta de comer numa área climatizada, tem gente que gosta de comer debaixo do pomar de jaca, como esse nosso pomar aí, né? E aí o pessoal fica à vontade, quem vem aqui gosta. Parabéns, Brito, pelo espaço fantástico. Tenho certeza que, de certa forma, vai encantar muito mais pessoas que estão acompanhando nosso programa nesse momento. Uma oportunidade única para você se reunir com a família, com os amigos, se confraternizar e buscar esse contato com a natureza aqui nesse espaço magnífico que é o Titara Pesque Park. Tudo isso especialmente para vocês aqui no Slim. Requinte. Bom gosto. A cobertura dos mais sofisticados eventos sociais com charme de Ítalo Mota. Entre em contato com a produção do Slim e agende sua data. Natal é tempo de confraternização, é tempo de celebrar. Quando a gente fala em celebrar, todo mundo imagina logo todas as iguarias do Natal. E hoje no Slim a gente vai trazer dicas especiais para você preparar a sua ceia de Natal e ainda drinks especiais. Tudo isso feito com muito carinho e a gente tem a honra de receber aqui no Slim a nossa chefe Larissa Batista. Seja bem-vinda ao nosso programa para falar de um assunto tão, tão importante, um momento tão especial e mágico que é o Natal, né? Não, o Natal é sempre maravilhoso, é o tempo de confraternizar, de você
Até aquelas brigas familiares que você tem ao longo tudo do... Tudo se resolve, né? Tudo se resolve. Tanto na família, amigo, então Natal é amor, é confraternizar e é dividir. Quando a gente fala em montar uma ceia de Natal, sempre tem os pratos que são mais tradicionais, que as pessoas optam, né? E você já começou, por exemplo, pelo arroz, que já tem um ingrediente mais do que especial, né? É, que é a lentilha, né? Na verdade, o arroz já em si só, ele já é um ingrediente muito especial, porque é um grão que ele já traz simbolicamente uma boa sorte, junto com a lentilha também. Então, ele é indicado, não falando misticamente, não só no Natal. Réveillon também, né? É, Réveillon você tem que comer. E você tem que começar por ele, que é para poder abrir os caminhos e ter uma boa sorte. Aí eu vim preparar para vocês também o peru. O peru de Natal é uma tradição muito antiga que começou nos Estados Unidos e ele vai se disseminando, né, pela descendo aqui pelas Américas. Só que o que eu trouxe hoje foi um pouco inusitado, já diferente daquele que a gente tem com aquela farofa já de... Tem uma marca da Larissa, né? De todo ano, tem um timbre a mais, entendeu? Eu trouxe produtos hoje que a gente consegue encontrar no nosso mercado facilmente. É um peru recheado com cogumelos, né? Isso, com cogumelos, bacon e maçã verde. E outro aqui que a gente está mostrando também, que esse seria o quê? Um pernil? Isso, é um pernil desossado, né? Que é o mais indicado, esse aí já vou levar para o ano novo. Porque no ano novo você tem que comer realmente um porco. São receitas práticas. Né? São práticas, entendeu? Então, esse pernil, você já encontra ele praticamente pronto. Eu já nem precisei mexer tanto assim nele, porque a marca já traz ele já bem temperado, bem preparado. Mas aí eu incrementei no molho, que foi também, juntamente com os cogumelos, e eu fiz uma junção do queijo do reino e do queijo coalho, né, que é muito... É pra comer só no Natal, viu, gente? É porque não é fit. É assim, bem gordinho. Mas é por uma justa causa. Mas Natal é assim, a gente não conta calorias no Natal, a gente vai contar em janeiro, né, que aquela sobra daqueles 15 dias, ano novo, aí a gente volta ao normal. Enquanto esse Natal, tudo pode. Claro, não pode faltar também numa ceia de Natal a tradicional farofa especial, né? Uma boa farofa, em qualquer ocasião, sempre bem-vinda. E nas ceias de Natal também são super tradicionais. Essa que eu trouxe pra você, eu incrementei bastante com o quê? Com o que a gente tem de bom no nosso estado, que é uma coisa que eu, como gastrônoma, e a gente, tanto eu como profissionais que estão começando agora, a gente vem lutando pra ressaltar os produtos do nosso estado. Valorizar o que a gente tem, né? O que a gente tem de melhor, e a gente tem coisa muito boa. Então eu fiz uma farofa com as castanhas de caju, a castanha do Brasil, nozes, que era para dar um tchan, e botei caju ameixa também, que é uma novidade que você geralmente não vê na ceia de Natal. A gente mostrou aí receitas salgadas e agora a gente vai para a parte doce da ceia de Natal. A gente tem duas super sugestões aqui. Isso, a sugestão mais tradicional que a gente tem e que todo mundo ainda continua consumindo muito é o panetone. E eu também fiz, que eu gosto muito de rabanada. Essa marca sua também, essa daqui. Essa aqui é minha, porque essa receita é minha, na verdade. Aliás, todas as que estão aqui na mesa são de assinatura minha. E essa é muito especial, porque na verdade eu não uso aquele pão tradicional, né? Eu uso o panetone, porque eu até lembrei que foi uma forma de reaproveitamento, porque quando chega essa época de fim de ano, chega em casa muita cesta de Natal. Entendeu? Aí chega que fica 4, 5 panetones. Eu fico imaginando, se uma rabanada com pão tradicional já é gostoso, imagine com o próprio panetone. Mas é uma delícia. E aí, o que foi que eu pensei? Eu disse, não, vou fazer uma coisa diferente com isso aí. E aí, por assim, eu fui estudando e fui vendo que dava certo. Então, eu fiz uma mistura que é diferente da rabanada tradicional, que eu uso leite, uso ovos, eu uso um pouco de licor, também uso baunilha e uso canela e noz moscada. Isso tudo eu bato, ele já tá todo cortadinho, entendeu? Aí eu só banho e faço o processo normal. Depois de acompanhar as novidades da ceia de Natal trazidas pela chef Larissa Batista, agora a gente vai trazer dicas especiais. 3 sugestões de drinks para você preparar para sua ceia de Natal. O primeiro drink que a gente vai ensinar é mimosa. Mimosa, engraçado, né? Mas são drinks os dois que eu vou ensinar, que é a mimosa, o Bellini. São os dois sempre tradicionais. São drinks super refrescantes, que você usa um bom espumante.
entendeu? E um suco de preferência natural. Hoje a gente está sendo prático, está usando de caixinha aqui. O Mimosa é com suco de laranja e a Belline é com suco de pêssego. E nesse clima de Natal eu desenvolvi uma receita para o sabor do dia, que hoje eu também vou dar para você, que é o sabor do dia, que a gente vai fazer um suco de tangerina natural e vai botar o espumante. Pegou um bom espumante, que é o Viapiano, que a gente hoje está usando. Botamos uma parte de espumante e a gente vai completar com suco de laranja. Você vê que ele fica bem bonito, né? Nossa, gente, vou logo para a melhor parte. Vou para a melhor parte, que eu sei que muita gente deve estar aí curiosa para saber o sabor. Enquanto isso, a gente já vai preparar o próximo drink, né, Larissa? Preparar o próximo drink. Então a gente vai pegar gelo novamente. Maravilhoso esse, viu? Gostou? É bem refrescante. Você vê que você é um drink que você pode usar na ceia de Natal sem você ficar com aquele cheio, sabe? Uma opção leve, né? É bem leve, sabe? Aí a gente vai, pegou, botou o gelo novamente. Pegou o suco de pêssego. Esse aqui é o Belline. Todas têm a mesma preparação. Finalização, que é justamente um pouco do espumante, né? Seria o quê? Uma parte do espumante? Parte de espumante para duas de suco. A gente vai trazer a nossa última sugestão de drink, que seria o drink especial, né? Que é o sabor do dia, né? Que é em homenagem à minha coluna maravilhosa e ao meu pessoal que trabalha muito bem sempre comigo e eu desenvolvi. Por isso que é muito simples, a gente vai pegar só uma tangerina, essas bem bonitas, vai dar uma cor e um sabor bem bonito. Enquanto você vai terminando de preparar aí, hoje fala um pouco da coluna também, que hoje é sucesso total. Aproveitar também, mandar um abraço especial para a equipe e a família do Jornal Dia, do Valmir Miranda, que é um grande parceiro também da TV Antena 10, que é a coluna, que bom, né? Mostrando o melhor da gastronomia. Eu tive o grande prazer de assumir o Sabor do Dia agora em junho e, para minha surpresa e para surpresa da família o dia inteiro, estou sendo sempre muito bem recebida, venho mostrando muitas coisas maravilhosas, o que a gente tem de bom no nosso estado, e as pessoas sempre querem mais, esperam a novidade toda semana, que é o que a gente tenta fazer no Sabor do Dia. Eu estou muito feliz em poder hoje estar trabalhando com o que eu gosto, tanto dentro da gastronomia, como mostrar não só os novos talentos que a gente tem dentro da gastronomia piauiense, como os nossos produtos também sempre enaltecendo. Prove o Sabor do Dia. Vamos provar para a gente saber de fato, para dar a nota do Sabor do Dia, né? Esse é perfeito. Posso dizer que o Sabor do Dia é o meu predileto. Mas, claro, cada pessoa vai ter um gosto específico, vai se identificar com algum. Vamos brindar então, Larissa. Eu queria te agradecer pela participação no nosso programa, trazendo essas super sugestões. Te desejar um Natal de muita paz, de muita luz. Mandar um beijo mais uma vez para Graça Batista, mãe da Larissa, que é uma grande amiga jornalista lá do Sebrae. E dizer que o programa está de portas abertas e um ano de 2017 de muito sucesso, mais sucesso, muita saúde, muita paz para você e para toda a família. Para todos nós, eu acho que eu desejo para todo o pessoal de casa que está assistindo a gente, todos os meus leitores, os seus telespectadores, que você tem uma audiência muito boa. Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todo mundo, que 2017 já começou. Bacana. Já foi 2016, graças a Deus. Obrigado, Larissa. Para você que está em casa, essas foram as nossas dicas especiais. Sugestões para você montar a sua ceia de Natal e drinks para você servir na noite para toda a família. Não perca no próximo bloco, no quadro Se Tour Padre Luiz Eduardo fala sobre a Escandinávia.